E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 Uni Laranja do metrô, desta vez a atualização da estação Itaberaba Hospital Penteado. Progresso da construção. Status: 39,71%. Ponto de acesso. A estação Itaberaba Hospital Penteado é uma das mais profundas e tem a maior diferença de elevação no trecho norte da linha 6. Três pontos de acesso principais estão planejados para a estação, incluindo o localizado na Avenida Itaberaba 1823, perto de um grande supermercado. O segundo ponto de acesso será combinado em um nível mais alto, atendendo a Rua Amaro Domingues 104. E o terceiro ponto em um nível mais baixo, haverá um ponto de acesso na Avenida Ministro Petrônio Portela 4859, ao lado do Hospital Vila Penteado. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Atualizações sobre escavações. A sondadora do Túnel Norte já escava 550 metros em direção à estação Itaberaba Hospital Vila Penteado. O equipamento está bem próximo à Praça Amigos do Ó. No dia 8 a 13 de janeiro de 2024, houve atividades realizadas em três turnos, 24 horas por dia, no trecho fechado da Rua Mestras Pias Filipine, de número 194 a 271. Essas atividades foram necessárias para que os trabalhos de injeção de consolidação do solo continuem. Restam aproximadamente 400 metros para que a sondadora do Túnel Norte chegue à estação Itaberaba Hospital Penteado. Se você gostou do nosso trabalho, e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. A sondadora do Túnel Norte iniciou seu trajeto a partir da estação João Paulo I a uma profundidade de 44 metros. Está subindo com um gradiente de 4 graus até atingir uma profundidade de 68 metros na estação Itaberaba Hospital Penteado. A expectativa é que a conclusão da obra traga benefícios significativos para moradores e visitantes, tornando o transporte público mais eficiente e acessível. A população aguarda ansiosamente a conclusão da estação Itaberaba Hospital Penteado, pois ela deve atrair grandes empresas e contribuir para o desenvolvimento da região. É isso aí, pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Para mais obras e atualização, se inscreva no canal, e muito obrigado a todos! Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head. Play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded?
I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. Get back.